Salve, salve, monstros! BR-03 na área, louco! RF! Chama, filha! Ó! Oh? Aí sim, hein? É, desde pequeno, daquele jeito, louco! Aquele jeito a milhão! Chama no rolê! Naquele pique, daquele jeito, louco! Já vamos deixar aquele like pra fortalecer, louco, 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 louco. Que o like é muito importante, rapaziada. Tô com uma pequena dor de cabeça que o bagulho tá louco. Aí fica nessas ondulação, tá ligado? Você tá ligado? Fuga, amor. Valeu, valeu. Não pilota assim que o bagulho é muito louco mesmo, família. Adrenalina vai lá em cima, louco. É, filho. Garupa tem que ficar ligeiro, vocês estão ligados, né, louco? Olha o outro aí na frente, ó. É, e é assim que é a vida, mano. Mulher é louco, cachorreiro. Daquele jeito, louco. Que é assim, é que é assim, é loucura, moleque, é loucura. Chave total no bagulho, louco. Nossa, achei que os caras tava. Chama nova.
adrenalina vai lá em cima daquele pique, moleque. Ninguém vem atrás não, filho. Deixa eu abrir o retrovisor que eu vou ficar ligeiro aqui, rapaziada. Pera aí. Que bagulho é louco, mano. Daquele pique, tá ligado? Tá gravando? Tá gravando. Então chama que é nós no rolê, mano. Adrenalina lá em cima naquele pique, cachorro. Certo? Então como eu tava falando, mano, segue lá nas redes sociais, o bagulho tá louco mesmo, filho. Instagram voando. É, graças a Deus, tamo junto. Vocês são foda, fi. O bagulho é top, né? Pode olhar, tia, tá filmando. Tá vindo nenhuma moto ainda. Vou meter marcha, parça. O bagulho é louco. Viu a merda que ia fazer, né? Também bem vindo daquele jeitão, fi. Berra nada, moleque. Berra nada, berra nada. É muito rápido a moto, louco. É muito rápido mesmo, filho. Ó o radar, chama.
demais, tá demais. Vamos ficando por aqui, certo? Faz um videozinho daquele jeito, naquele pique, que eu sei que vocês gostam. Aquele rolê que não pode faltar, certo, rapaziada? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!